Mais um dia marcado pela transmissão de cargos em Brasília. Quatro ministros assumiram suas pastas hoje. Habitação, mobilidade e desenvolvimento urbano são prioridades para o novo ministro das cidades. E veja também, Joaquim Levy assume a Fazenda e diz que equilíbrio fiscal é indispensável para manter o crescimento. E ainda nesta edição do NBR Notícias. Atenção para as datas. Começam no mês de janeiro as inscrições do Sistema de Seleção Unificada, o SISU, e do ProUni. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Mais um dia marcado pela transmissão de cargos aqui em Brasília. Gilberto Kassab assumiu hoje o Ministério das Cidades. Entre as prioridades do novo ministro estão habitação, saneamento, mobilidade e desenvolvimento urbano. O novo ministro das Cidades, Gilberto Kassab, disse que vai trabalhar para concretizar a carteira de 143 bilhões de reais de investimentos em mobilidade urbana e que a pasta vai seguir participando ativamente do Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC. Gilberto Kassab destacou que uma das prioridades do Ministério das Cidades é a área de habitação e reafirmou que o governo federal vai efetivar a contratação de mais 3 milhões de moradias pela terceira etapa do programa Minha Casa Minha Vida. Caminhando para construir projetos e executar obras de mais 3 milhões de moradias, na questão do saneamento, na questão da mobilidade, na questão do desenvolvimento urbano. São as linhas mestras da ação desse ministério, é evidente que continuarão sendo e vamos procurar trazer a marca do entusiasmo, a marca do aperfeiçoamento, a marca do diálogo, a marca da integração com os outros ministérios, até porque diversas políticas públicas, elas podem ser integradas, esse é um ministério também integrador, ele irá trabalhar com os outros ministérios, com diversos outros ministérios em conjunto. Gilberto Kassab ressaltou o papel do Conselho Nacional das Cidades na elaboração e avaliação de políticas públicas. Afirmou que sua gestão vai seguir trabalhando com a participação dos movimentos sociais e lembrou a importância do trabalho conjunto com órgãos de controle. Os órgãos de controle serão nossos parceiros. Os órgãos de controle não existem apenas para agir depois, posteriormente. Eles podem agir em conjunto na implantação de políticas públicas, não apenas na fiscalização. Já estão definidas as datas das inscrições para o Sistema de Seleção Unificada, o SISU. Começa no dia 19 e vão até o dia 22 deste mês. Só pode se inscrever quem fez o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, no ano passado. As inscrições serão feitas pela internet no site do SISU. Na página, os candidatos podem consultar as vagas disponíveis, pesquisando as instituições e os cursos de cada uma delas. E as inscrições para o programa Universidade para Todos, o ProUni, começam dia 26 de janeiro. A adesão é feita exclusivamente pela internet e vai até o dia 29. Podem se inscrever os estudantes brasileiros que não tenham diploma de curso superior e que tenham feito o Enem em 2014. O resultado da primeira chamada vai ser divulgado no dia 2 de fevereiro e da segunda chamada, dia 19 de fevereiro. Para saber mais, acesse o site abaixo. 22 novas áreas vão ser destinadas para a reforma agrária. São mais de 57 mil hectares. Quem tem mais informações é a repórter Isabela Azevedo. Boa noite, Isabela. Olá, Aline. Boa noite a você. Boa noite a todos. Mais de 1.500 famílias de trabalhadores rurais vão ser beneficiadas com a medida. E sobre esse assunto que a gente conversa agora com a presidenta em exercício do INCRA, Érica Borges. Presidenta, boa noite a você. Quais áreas foram escolhidas? Onde elas ficam, assim, na localização no mapa do Brasil? E por que essas áreas foram escolhidas? Sim, boa noite.
Na verdade, as áreas não são exatamente escolhidas, né? A INCRA tem a missão de verificar a função social da propriedade. Então, esses são imóveis em que o INCRA vistoriou e foi verificado em que não havia função social da propriedade cumprida naquele imóvel. Por isso, são encaminhados os decretos de desapropriação. Mas não é só isso, assim. Um imóvel, além de não cumprir a sua função social para ser decretado para reforma agrária, ele também tem que ter outras condições, porque a gente vai assentar famílias nesse imóvel. Então, o que a gente verifica também são as condições de infraestrutura, então, de acesso a esse imóvel, disponibilidade de água e a condição geral do imóvel para que se instale famílias e que elas possam, de fato, progredir naquela área para serem assentadas. E isso vai acontecer em 10 estados, né? Qual que vai ser o procedimento a partir de agora? Então, o procedimento a partir de agora, a presidenta da República, então, ela decretou esses imóveis como de interesse social para assentamento de reforma agrária. Esses imóveis agora, a gente entra num procedimento de indenização aos proprietários que estão sendo desapropriados, né? Que é o lançamento dos títulos da dívida agrária. Posteriormente, a gente ajuiza essa ação, porque é a fase judicial do processo. Aguardamos a emissão na prole para a criação do assentamento. E na semana passada, outras áreas também foram destinadas à reforma agrária? Sim, na verdade, ao longo desse ano, nós tivemos 30 imóveis decretados pela presidenta, em que a gente assentou em torno de 1.740 famílias, mas incorporamos outros imóveis para reforma agrária em terras públicas e outras situações que a gente também destina para reforma agrária. Perfeito. Presidenta do INCRA, em exercício do INCRA, Érica Borges, muito obrigada pela entrevista. Obrigada. Voltamos aí com você no estúdio, Aline. Isabela Azevedo, ao vivo, aí do Palácio do Planalto. Muito obrigada pelas informações. Os Institutos Federais de Educação, Ciência e Tecnologia e as Universidades Federais que desejam participar do programa Mais Cultura nas Universidades têm até 23 de março para apresentar os projetos. Quem for escolhido vai receber de 500 mil a 1 milhão e meio de reais para desenvolver o projeto no período de 12 ou de 24 meses. O objetivo do programa é fortalecer a arte e a cultura nacional, priorizando a inclusão social e o respeito à diversidade cultural. Mais informações na página do Ministério da Cultura. Quem recebe o Bolsa Família tem até o dia 16 de janeiro para atualizar os dados no Cadastro Único para programas sociais do governo federal. A revisão cadastral é obrigatória e deve ser feita por quem recebeu o aviso no extrato do pagamento. As famílias que não renovarem as informações podem ter os benefícios bloqueados no próximo mês. Mais informações na página do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, na internet ou no telefone que aparece aí na sua tela. 291 projetos de organizações da agricultura familiar selecionados vão receber investimentos de 13 milhões de reais. A meta da Conab e do BNDES é selecionar projetos que fortaleçam cooperativas e associações de agricultores familiares. Veja na reportagem de João Pedro Neto. As 20 toneladas de frutas e hortaliças produzidas por semana nessa Associação de Agricultoras Familiares de Luziânia, em Goiás, tem destino certo. A gente entrega para o PA, que é o Programa de Aquisição de Alimentos, e é uma doação simultânea essa. Também para o PNAE, que é a merenda escolar. A produção das 110 agricultoras foi impulsionada depois que a associação foi selecionada numa iniciativa da Conab, a Companhia Nacional de Abastecimento, em parceria com o BNDES. A ideia é investir na infraestrutura de organizações da agricultura familiar, que atuam em ações como o programa de aquisição de alimentos, que leva comida para a mesa de quem mais precisa, e o Programa Nacional de Alimentação Escolar. Com o dinheiro, a associação comprou esse mini trator, que ajuda a preparar o terreno nas hortas e outros equipamentos, como uma balança e freezers para armazenar os produtos. Assim, a produção das agricultoras mais do que dobrou em 2 anos. Os mais de 40 mil reais serviram ainda para a compra de uma máquina que extrai a polpa das frutas, que também é vendida. O projeto ele veio
para ajudar e somar muito no nosso trabalho hoje, né? É, principalmente todos os equipamentos, com o microtrator. O microtrator hoje ele faz trabalho aí para uns 20 peões hoje na lavoura, né, preparando o solo. Então, com isso, a gente ganhou mais tempo, mais agilidade e, consequentemente, ampliamos a produção aí em 10 vezes mais. Agora foram divulgados os projetos selecionados para a segunda etapa da iniciativa. Nessa fase, foram selecionadas 291 iniciativas de 24 estados do país. Elas vão receber investimentos de 13 milhões de reais, que podem ser usados na melhoria da infraestrutura e compra de equipamentos e veículos, por exemplo. Uma expansão do PA nas regiões Norte e Nordeste, que é uma prioridade do nosso governo, seguir avançando nessas áreas. Queremos tocar mais profundamente comunidades que ainda precisam de uma geração de renda mais intensa, portanto, os locais onde há agricultores familiares, povos e comunidades tradicionais, povos indígenas, povos extrativistas, e manter nos assentamentos de reforma agrária uma agenda muito robusta de compra desses assentados. Mais informações sobre a chamada pública no site da Conab. Cátia Abreu assume o Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. A nova ministra disse que quer desburocratizar a pasta, além de colocar em prática programas inovadores. Cátia Abreu é a primeira mulher a comandar o Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Passo a fazer parte de uma história vitoriosa, que começou ainda durante o Império, sob o comando de Dom Pedro II, em 1860, quando foi criada a Secretaria de Estado dos Negócios da Agricultura, Comércio e Obras Públicas. Sou a 120ª pessoa a ocupar como titular este posto. O Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento cuida das políticas públicas de estímulo à produção rural e é responsável pelas regras e normas dos serviços relacionados ao agronegócio, atividade que inclui pequenos, grandes e médios produtores. O Ministério trabalha para garantir a segurança alimentar da população e a produção de excedentes para exportação. Durante a cerimônia de transmissão de cargo, a nova titular da pasta explicou quais são as metas do Ministério para o próximo período. Vamos priorizar cada vez mais na estrutura do nosso Ministério a desburocratização de processos para descomplicar a vida daqueles que precisam. Modernização, eficiência e transparência serão o nosso foco e o nosso lema. Todos os nossos programas e projetos terão uma gestão orientada para resultados com controle rigoroso de avaliação. Nilma Lino Gomes é a nova ministra da Secretaria de Políticas de Promoção da Igualdade Racial da Presidência da República. Ela assumiu o ministério na última sexta-feira. E para conhecer quais ações vão ser prioridade nessa nova gestão, a gente conversa agora com a repórter Priscila Machado. Boa noite, Priscila. Boa noite, Aline. Uma das prioridades para o ano de 2015 da Secretaria é instituir uma ação articulada entre as diversas pastas do governo. Não é isso, ministra? Boa noite. Boa noite. De fato, a CEPIR, ela foi criada para ser uma secretaria, agora um ministério, com estatuto de ministério, que realiza um trabalho de transversalização das políticas de promoção da igualdade racial junto a todos os outros ministérios e também em diálogo com órgãos, sociedades e outros atores da sociedade civil, assim como um diálogo com o movimento negro e outros movimentos sociais, sempre com destaque para a promoção da igualdade racial. E quais serão as prioridades em 2015? Na realidade, o que nós pretendemos fazer em 2015 é dar continuidade às ações interessantes que a pasta já vinha desenvolvendo, aprimorá-las, avaliá-las, mas tem aí quatro eixos que eu diria assim principais. A questão das ações afirmativas, a questão quilombola e dos povos e comunidades tradicionais, um olhar sobre a nossa juventude negra e aprimorar as nossas relações internacionais, América Latina e região, e África, principalmente África de língua portuguesa, sem desconsiderar outros países, mas tendo como foco esses que são, digamos assim, principais parceiros de diálogos na pasta da CEPIR. Agora, desde 2003, quando a pasta foi criada, quais que foram os principais avanços, né, nessa área?
Eu penso que a CEPI, junto com outros organismos, a sociedade civil e também com outros ministérios, na pauta desse governo federal, tem trazido várias contribuições. A própria contribuição na construção do projeto da lei de cotas, a própria discussão das ações afirmativas e as cotas nos concursos públicos, um olhar sobre a questão racial na educação, em parceria com o Ministério da Educação e com a SECADI, que é a secretaria que mais cuida dessa pasta, um olhar atento e uma visibilidade maior às questões quilombolas e, inclusive, às questões fundiárias que dizem respeito aos quilombos e aos povos tradicionais, um olhar também sobre os ciganos e a construção, consolidação do nosso conselho, que é o nosso conselho consultivo, que é o CNPIR. E eu acho que essas ações têm repercutido positivamente na sociedade brasileira. Ministra, muito obrigada pelas informações. Voltamos ao estúdio, Aline. Foram anunciadas hoje medidas para combater fraudes no uso de próteses, que são peças ou dispositivos utilizados em cirurgias, por exemplo, para substituir um membro do corpo ou parte dele. O anúncio foi feito pelos ministros da Justiça, José Eduardo Cardoso, e da Saúde, Arthur Chiorro. Segundo o ministro da Justiça, as investigações sobre o suposto esquema de corrupção na venda de próteses denunciado pela imprensa serão conduzidas pela Polícia Federal. Além disso, as denúncias vão ser encaminhadas para a Secretaria Nacional de Defesa do Consumidor, para o Conselho Administrativo de Defesa da Concorrência e para a Receita Federal. O governo federal está declarando guerra a esta máfia que tira dinheiro dos cofres públicos, que tira a saúde das pessoas e lesa o bolso dos brasileiros. Nós estamos declarando guerra com toda a nossa força. Irão responder criminalmente, irão responder administrativamente. E uma vez comprovada a culpabilidade, responderão também eticamente através dos órgãos competentes. Ou seja, pouco importa se são servidores públicos, se não são, se são empresários, se não são, se são médicos, se não são. Quem lesa o povo brasileiro da forma com que está sendo lesado, responderá. E é por isso que o governo federal declara guerra a estas máfias e para isso, para combatê-la, nós precisamos do apoio da sociedade. O ministro Arthur Chiorro anunciou ainda a criação de um grupo de trabalho formado pelos ministérios da Saúde, da Justiça e da Fazenda para verificar o uso das próteses na rede pública e na rede privada. O grupo vai avaliar ainda a formação de preços e a recomendação médica para o uso do material. Eu repudio veementemente esse tipo de prática, é inaceitável, né, que se possa ter situações que geram tanto prejuízo aos recursos públicos do Sistema Único de Saúde, ao setor privado, a indicações inadequadas aos pacientes, quer dizer, é de fato uma situação de enorme gravidade que merece o nosso veemente repúdio e, por conta disso, nós estamos hoje, nesse momento, solicitando ao ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso, a adoção das providências, ministro, necessárias para que tudo aquilo que precisa ser feito no sentido de identificar responsabilidades e correção desta ordem de problemas que se colocam além da possibilidade de atuação do Ministério da Saúde possam contar com os órgãos competentes coordenados pelo Ministério da Justiça. E também assumiu hoje o Ministério dos Transportes o vereador Antônio Carlos Rodrigues. Durante a cerimônia de transmissão de cargo, Antônio Carlos Rodrigues disse que vai manter um novo modelo de concessão de rodovias e afirmou que deverá ampliar os investimentos em ferrovias. Os investimentos em ferrovias que pretendo manter e ampliar deram grande melhoria à logística de transporte de cargas do país e ofereceram melhores condições para a distribuição da produção nacional. Além de derrubar os custos aos mercados, tem diversificado e integrado a malha de transporte brasileiro. As exportações do mês de dezembro tiveram alta de 1,6% em relação a novembro. Os dados fazem parte da balança comercial referente de 2014 e foram divulgados nessa segunda-feira. O balanço também apresentou o acumulado do ano de importações e exportações.
Foram 225 bilhões de dólares exportados pelo Brasil e 229 bilhões de dólares em importações. Daniel Godinho, secretário de Comércio Exterior, explica os fatores que influenciaram o desempenho do país em 2014. A balança comercial brasileira registrou um déficit comercial de 3,9 bilhões de dólares e esse resultado pode ser explicado principalmente por três fatores. Em primeiro lugar, uma queda acentuada dos preços das commodities, em especial a do minério de ferro. Em segundo lugar, o cenário internacional adverso, com destaque para a recessão econômica argentina. E em terceiro lugar, a conta petróleo, que embora tenha registrado uma melhora, ainda tem um déficit bastante elevado. Segundo Godinho, um destaque das exportações foi o agronegócio, que somou 97 bilhões de dólares, o que representa cerca de 43% do total exportado. Nós registramos recordes em produtos importantes para a pauta, como a soja, o farelo de soja, a carne suína, a carne bovina e a celulose. E pelo lado negativo, tivemos uma queda de preços que impediu com que esse resultado fosse ainda mais positivo. Dos 10 produtos mais importantes da pauta de exportação, o Brasil registrou aumento em 7 deles. E também no número de empresas exportadoras, que teve crescimento em 441 empresas. Para 2015, a expectativa, segundo o Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, é de um superávit na balança comercial. Isso graças à perspectiva de uma melhor taxa de câmbio, crescimento da safra de grãos e da produção de minério de ferro, além do maior crescimento econômico dos Estados Unidos e do efeito combinado entre aumento da produção de petróleo e queda do preço do barril. E hoje, Joaquim Levy assumiu o Ministério da Fazenda no lugar de Guido Mantega. À frente da pasta, disse que vai manter o equilíbrio fiscal sem excluir os direitos sociais. O novo ministro da Fazenda disse que à frente da pasta quer dar estabilidade às contas públicas, mas sem excluir os direitos sociais. Para o ministro da Fazenda, Joaquim Levy, hoje a economia brasileira tem fundamentos sólidos para retomar o crescimento econômico. Mas para isso precisa adequar a arrecadação aos gastos públicos, ou seja, promover um equilíbrio fiscal. É esta tarefa que vai permitir ao empresariado voltar a ter confiança para investir e a população para consumir. Esse equilíbrio fiscal é indispensável para continuarmos no exitoso caminho de ampliar as oportunidades para o nosso povo, especialmente para os mais jovens. Ele é a chave para a confiança e para o desenvolvimento do crédito, que permite mais empreendedores levarem à frente seus projetos e, com isso, contribuírem para a geração de emprego, o bem-estar geral e a riqueza da nação. A tranquilidade que esse equilíbrio dá incentiva o investidor a tomar riscos e a pequena empresa a crescer. Na visão do ministro da Fazenda, esse novo ciclo econômico também deve ser apoiado por uma indústria eficiente e competitiva. Com todos esses princípios em andamento, Joaquim Levy prevê um aumento da corrente de comércio com o exterior e uma elevação da poupança interna, que é a quantidade de recursos que o governo tem em caixa para enfrentar momentos de crise econômica. A transparência e solidez das contas públicas, a estabilidade regulatória, adaptativa, mas previsível, e o incentivo à concorrência interna e internacional são os ingredientes que já conhecemos bem para ampliarmos o número dos que participam em igualdade de oportunidades na economia. São os ingredientes para podermos mobilizar a poupança doméstica e externa, de maneira a aumentar a nossa taxa de investimento e o número de postos de trabalho, assim abrindo caminho, também através de inovação, para ampliarmos nossa presença e para vencermos no cenário mundial. O novo ministro da Fazenda disse ainda que nos próximos anos a inflação deve ir em direção à meta do Banco Central. Também hoje foram anunciados os nomes de Tarcísio Godoy para ocupar a Secretaria Executiva do Ministério da Fazenda, de Jorge Rachid para ser o secretário da Receita e de Marcelo Barbosa para assumir o Tesouro Nacional. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.